Estamos de volta aqui da Barbearia Resenha com Resenha FC nesse papo bacana aqui com Joel Cavalo e Vair. Agora, para a gente poder depois partir para o papo do trabalho de vocês hoje da escolinha, principal jogo, aquele marcante que você lembra, senta lá, lembra toda essa trajetória sua dos 20 anos e diz, cara, esse foi, dentre tantos, o principal momento meu. Eduardo, eu tenho três jogos que eu posso dizer para ti. Foi os dois jogos na semifinal em 1999. Esses dois jogos da semifinal em 1999 e um jogo contra o Juventude no ADF. Que foi os três jogos que me marcaram, né? Que eu recordo frequentemente desses jogos. Que desses, eu peguei desses três jogos e mais de dois jogos e montei um DVD para mim, de lances, só desses jogos, 13, 14 minutos, deu de lances, junto com os outros golzinhos que eu tinha feito, até inclusive nesse DVD que eu fiz, eu mandei para um cara para a Bélgica. Bacana. E o cara falou assim, ó, se tu me faz um gato de 4 anos, tu fica rico aqui na Bélgica. O tamanho foi a qualidade dos lances que eu fiz, que eu editei, e desses três jogos, que até hoje eu lembro. Dois jogos contra o Grêmio, né? O Grêmio do Ronaldinho, inclusive, de 99, e também contra o Juventude, de Índio, de Capone. Juventude da Parmalat, né? Isso, da Parmalat, de 99, que aqui, foi aqui em Veranópolis, nós ganhamos deles, ganhamos 2-0. Que massa. O que te lembra lá quando tu senta aqui quando tá de folga para tomar aquela geladinha e dizer, pá, a vida passou, futebol, tal, e mais aquilo, jamais vou me esquecer. Cara, não tem como esquecer, Eduardo, eu não lembro agora se foi 91 ou 92. Foi contra o Veranense, era o Veranense e o Dalban, tinha o Veranense. Clássico, né? Clássico aqui, o Antônio Prado, o Samuel, jogava lá naquela Pradense. Época. O Pradense montou um cano de time, levou jogador de tudo que foi lado. E o Veranense já estava eliminado e o Pratense tinha ganhado dois gols de diferença para seguir. E veio a mala preta, né, no Pradense. De Antônio Prado. Nós perdemos lá, invadiram o vestiário, derrubaram porta os torcedores, queriam bater em nós no intervalo do jogo. Então foi complicado jogar o jogo em Antônio Prado, era uma guerra aquilo lá. O Dirceu era o goleiro, nós levamos o gol aos 44, 45, estava acabando o jogo. O Dirceu pegou a bola firme e tudo, os caras empurraram ele para dentro e tudo, ele largou a bola para dentro, o juiz não teve coragem de anular o gol, perdemos, aí nós tínhamos ganhado de 2 em casa. Jogamos contra o Veranense, só tinha aquela mala preta, aí o Mito fez uns gols, tinha uns jogadores que estavam meio irregular aí, ele não deixou jogar aquele dia. O jogo atrasou um tempão e a rádio de Antônio Prado estava aí, transmitindo o jogo. Vilmar Tissian e o falecido Chuleta, era um moreno lá da Sim, vila. Lembro do Chuleta? Lembro. Começaram a olhar para aqueles cabos, deram um pezinho no Chuleta, ele juntou aquilo lá, naquela época era tudo, lembro, era tudo fio, né? Famoso esse fato aí. Arrancaram todos os fios da rádio, cara, o repórter estava aqui, puxaram, bom, se esconderam, cara. Queimaram todos os fios. E aí o jogo começou. Eu tenho os jornais em casa, tudo guardado. 13, 14 minutos do primeiro tempo, acho um pouco para frente do meio-campo. Batia muito forte na bola naquela época, né? Tava bem, tinha acabado de chegar do Juventude e lá eu trabalhava muito com os Zanarossi isso aí. Aí eu soltei o pé de lá, 1-0 para nós. E o jogo foi correndo e foi desse jeito, 37, 38 do segundo tempo. O estádio não era assim, né? Tinha alambrado atrás do muro, sabe? Lembra? Lembro. Tinha uma passagem por trás. Aí deu um escanteio. Ali que era o legal de você ficar vendo o jogo. Isso, deu um escanteio. Muito jogo do Pratense ali, meu. Deu um escanteio para nós. Meteram na área, o zagueiro tirou de volta e o Thales, um cara de Farroupilha, meteu essa bola de volta. Eu não sei se estava impedido, se não estava, sei que fiquei eu e o goleiro, cara. Quando o goleiro saiu, dei um tapinha, fiquei só com a goleira, rolar para dentro e a classificação. Rolei para dentro, bom, invadiram, o falecido Duda invadiu, ele estava suspenso naquele jogo. Ele invadiu, bom, o Bandeira ficou, correu para o meio, porque ele viu que não ia dar certo, não né? Não ia dar. E aí eu fiz os dois gols e aquele dia, Emério Andretta prometeu que se eu fizesse os dois antes do jogo, ele atravessava comigo nas costas. Lá, comemoração, estavam meus irmãos, meus parentes lá da Capoeirinha, lá do interior do Araçá, do Paraí. E aí o Imério veio lá. Promessa é promessa, cara. E aí eu fiz os dois gols e nós classificamos para aquela época que foi o octogonal final, acho que era.
Então, é coisas que... Aí tu começa a pensar, tem vários outros aí. E fora tudo disso, do prazer de ter jogado e vivido isso, eu acredito em vocês, e as amizades. A gente também tem uma amizade por causa do quê? Por causa do futebol, por causa do esporte, né? E é o que eu digo, além de tudo isso, né? Da satisfação profissional de você ter sido como uma profissão para vocês, mas de inúmeras pessoas e situações que dava para a gente ficar aqui uma semana falando, mas... Vamos falar um pouco do ser amigos, né? Que quem sabe num futuro próximo ser amigos não possa ser a equipe que represente o município de Nova Prata, né, João? Mas como é que tá o trabalho? Tá legal? Já tá, voltou? Fim de férias? O Eduardo, a gente começou hoje, né? Mandar um alô pro Claunir aí, ó. Retornou, né? A gente retornou nessa nova fase, nesse novo ano, a inclusão do Ivair aí para trazer mais qualidade para a nossa equipe. E a gente estava bastante, bastante feliz, né? de retornar às atividades. É sempre uma gratificação trabalhar com criança, né? Claro que exige um pouco mais de atenção, um pouco mais de cuidado, mas ver o sorrisinho no rosto deles ali, ver de repente um menino ali de qualidade, ver que tu está contribuindo na formação e no desenvolvimento humano de uma criança. Então, isso não tem preço, né, Eduardo? Então, para nós, é uma satisfação e nós agradecemos aí a diretoria do Ser Amigos pela confiança dada a gente, né? Para o Sandro, para mim, para o Evair, para o Pinduca, enfim, todo o pessoal que tem participado desse trabalho. É com muita satisfação que a gente começa esse novo ano aí e prospectando algo melhor. E por que não, né, Eduardo? Futuramente não seja algo... Sonhar, eu acho que vem evoluindo, e uma dessas evoluções, eu falava um abraço para o Claunir, o Sandro teve por aqui numa oportunidade também, eu acredito que você também estava, como ele poderia ter vindo hoje, foi feito o convite, você naquela oportunidade tinha compromisso e ele teve hoje também, abraço para o Sandro, mas sua vinda, o seu retorno também é muito disso, né? Do trabalho que está sendo realizado a contento, eu acredito, e possibilitando isso, e eu falava com o próprio Claunir, numa possibilidade daqui a pouco... de o Ser Amigos vir a participar de competições, porque o trabalho também não era com esse objetivo, claro, só competitivo, sim. Mas enfim, de agregar todos e oportunizar todos, mas o caminho acredito que seja por aí também e através até desse seu retorno. Eduardo, a conversa que a gente teve para mim retornar, conversando com o Claunir, com o Rui, com o Marcão, que está junto com o Claunir agora, realmente, eles têm ideias de fazer a parte social e fazer um trabalho de rendimentos, né? Que vai ser umas categorias para disputar, realmente. Interessante vendo. Isso, né? Só que não tem nada definido, né? Isso aí vai ter muitas reuniões, tudo no início. É. Mas realmente, eu acho que o trabalho está partindo de uma base agora que nós vamos ter um horário para trabalhar o social, todo mundo junto, e vai ter o horário do pessoal que tem mais condições no rendimento, né, cara? Então... Eu acho que já está dando... O trabalho vai ficar diferenciado. Eu acredito isso, que já tinha essa necessidade até pelo número de... Isso, de, já de, o pontapé inicial já foi dado. E da gurizada aí toda aqui que participa, né? É isso aí mesmo, Eduardo. Assim, porque tu chega num limite de números de alunos que tu tem que propiciar a eles algo a mais. Tu tem que ter uma ferramenta para suprir a necessidade daquele aluno que tem uma... Tipo, tem uma qualidade técnica diferenciada, porque nós temos alunos ali que nunca foi trabalhado específico e ele é algo natural dele, é o talento que está nele. Ele tem aquela qualidade inata, está dentro dele. Então, a gente tem essa proposta de trabalho para esse ano, diferenciar um trabalho para esses alunos que têm essa diferenciação. Mantendo o projeto social, inclusão, formação e desenvolvimento da criança e também oportunizando para esse atleta que tem uma qualidade diferenciada a, de repente, sonhar. Como eu sonhei, o Ivair sonhou. Você poder estar oportunizando, porque a gente falava da dificuldade. Hoje a gente compete com o celular que é complicado. Você tem todos esses fatores e daqui a pouco você vai ter que ter aquele grupo, mas... Sempre vai ter. Você também desenvolve na própria região o trabalho com a garotada, o próprio Joel que conhece e milita aí há tempo no esporte, você sempre vai ter aquele diferente e daqui a pouco, como você falou, possibilitar algo novo daqui a pouco, porque aquele que tem um pouco mais de talento e vai jogar, ele vai querer... A competição também faz parte, que a vida
em determinado momento, lógico, que a criançada está começando a aprender claro. Isso, a própria questão do convívio, do respeito, da socialização, mas a vida é uma competição. E ali, Eduardo, veja bem, o bom que eu falo é que tem a técnica, que tem a qualidade, ele está incluso junto com aquele que está iniciando. E a gente não faz acepção ali entre o melhor Sim. ou menos bom. A gente trata todos iguais. Então, mas você separando um pouquinho, você pode exigir um pouquinho mais, você pode dar uma oportunidade maior para essa criança que tem uma diferenciação e continua o trabalho da mesma forma, com o mesmo profissionalismo. E aí você vai poder inserir o tático também, claro, todos esses aspectos, que daqui a pouco no grande grupo você também não vai trabalhar e tem um porém, forma específica. E tu oportuniza dentro do mesmo projeto. Mesmo projeto. Duas ferramentas. A criança inicia ali, meio assim, mas daqui a pouco eu quero chegar lá. Ele vai dar o máximo dele também. É um estímulo e um incentivo. Aí, né? O que quer vai ter que se preparar. Claro. E hoje tá com... Vai separar os grupinhos aí, vai levar 7, 8, 10 para treinar lá. Vou, gurizinho, eu quero estar lá, eu quero estar lá. Ele vai se puxar mais, ele vai treinar mais. E o cara já vai ter como cobrar mais também. Tu já tinha trabalhado em outra oportunidade no próprio Amigos, né? Já tinha passado, mas... Nós começamos a escolinha. Você falou anteriormente, agora... Como é que você vê hoje, né? Porque a gente sabe da dificuldade. Eu, por vezes, converso com o próprio Claunir, que é um, dentre tantas outras pessoas que fazem parte dos Amigos, mas que a gente tem esse contato e a gente sabe da própria dificuldade, mas observando e percebendo, parece que a coisa, ela tá andando, né? Eduardo... Dentro das dificuldades assim, todas que a gente sabe que tem. Eu voltei hoje, né? O primeiro dia e tudo, observando lá os treinos, que agora é mais um trabalho de férias, né? A gurizada tá de férias da escola também, viajando. E eu acho que tinha mais 80 crianças já hoje, né? Hoje, cara? No primeiro dia. E assim, bacana. Com o pessoal, um monte de pais viajando com as crianças e tudo. Então, eu percebi também que bastante gurizadinha de 6, 7, 8 anos, assim, meu Deus do céu, me apavorei. É muita gurizada mesmo, cara. Tem bastante criança nova subindo. E aí, tu vai começar a trabalhar eles, cara. Impor o trabalho que a gente quer implantar lá dentro, tu vai estar criando eles do jeito que tu quer, né, cara? Formando, né? Formando eles do jeito que o cara quer. Então é bom, cara, trabalhar com gurizada nova. E muita gurizada nova mesmo. Já eu tinha me passado na primeira reunião que tivemos até. Ele disse, tem mais de 50. Ele disse aí de 7, 8 anos aí, 9. Agora, onde é que está acontecendo agora? A gente fala de estrutura, eu acredito que o Amigos possibilite isso tudo, né? De você poder ter o material adequado para trabalhar a própria estrutura, né? A gente estava com um problema no Mário Tini, que eu acredito que também era realizado. Eu vi por vezes vocês trabalhando lá, mas hoje onde é que está acontecendo o trabalho, João? A gente trabalha, o Eduardo, assim, na FUV, né? no campo, e nós trabalhamos também na FUV Ginásio, em Estabilidade, e no São Cristóvão, campo, ginásio, campo, por enquanto. Porque, ginásio. Porque o campo, eles estão em reforma, tanto o municipal quanto também, o São Cristóvão também está passando por... E a gente também agradece essas entidades que têm contribuído com o projeto. Tem que ter uma parceria, né, João? E o trabalho, né, Eduardo, é importante no desenvolvimento cognitivo, lúdico, comportamental, em termos de disciplina, responsabilidade. Tipo, a gente tem uma regrinha lá. É estudo, disciplina, respeito e depois futebol. Quer dizer, assim, eles sabem que se eles... Se tratar um colega, se tratar diferente, ele vai ser chamado, vai ser orientado, vai ser disciplinado. Isso ajuda para a família, ajuda na escola, a gente cobra. Até hoje nós estávamos comentando sobre algumas crianças que nós temos que averiguar a situação delas na escola, porque a gente também... se preocupa com isso na contribuição, na formação da criança. Certo. Show de bola. Papo bom, passa rápido. Queria te desejar sucesso aí com ser amigos agora de volta e no teu trabalho. A gente vai estar voltando a falar mais aí durante o ano, poder trazer vocês de novo, mas prazer, cara. Foi show de bola. Obrigado mesmo. Manda teu abraço aí para quem obrigado, tu quiser, Eduardo. Tuas considerações finais. Obrigado, Eduardo. Obrigado pela oportunidade. No Joel, que agora vamos ter um ano inteiro de trabalhos juntos aí. Eu acho que tanto ele, quanto o Sandro, quanto o Claunir aí, que eu já conheço há muitos e muitos anos, o Rui, toda essa diretoria do Amigos, que eu tive felicidade de vestir essa camisa, de jogar, ser campeão muitos anos pelo Amigos.
Trabalhei como técnico também. Agora estamos vendo o negócio do adulto aí também para os municipais. Mas vamos ter muito tempo aí para bater papo mesmo. E o trabalho vamos ter que seguir, né, cara? Pegar um rumo e dar aquela sequência e vamos tomar que dê tudo certo aqui no Amigos. Que a gente consiga realmente disputar coisa um pouquinho maior. Bom para a gurizada, bom para nós também, para o nosso trabalho, eu acho. E lá em Nova Araçá, mandando um abraço para toda aquela gurizada que eu tenho também, que vai ter muitos acompanhando aí pelo Face, com certeza. Os trabalhos seguindo e as gurias do Paraí, que eu não gostava de trabalhar com feminino, mas agora eu estou no Paraí, é o segundo ano já, ficamos campeões aí embaçando e vamos dar sequência para esse próximo ano, ver se conseguimos mais títulos lá com a gurizada. Show de bola. Com as meninas. Eu já ia esquecendo que eu vou mandar um parabéns, você conhece o João, não, mas eu tenho que mandar lá para o São Borgêncio o Jonas Aranha. O Jonas está lá em Blumenau nos acompanhando, o Jonas que morou por aqui. Braço aí, querido. João, show de bola, cara, sucesso, conte conosco aí sempre. E sucesso no trabalho aí, que eu acho que tem tudo para dar certo e é importante isso para todo o município, principalmente para essa garotada. Show de bola, Eduardo. Uma honra ter estado aqui contigo, com o Ivair aí falando sobre futebol, sobre algo tão, tão importante na nossa vida, né? E hoje a gente tem a oportunidade de passar isso para as gerações que estão vindo. Então nós somos abençoados. Somos abençoados por ter sido escolhido por uma diretoria, confiado no nosso trabalho. Temos que agradecer todos os dias por essas oportunidades, né? Então, muito obrigado aí, Nova Prata, Ser Amigos. Tamo junto, famílias, crianças, contem conosco. Um grande abraço. Sucesso aí para Ivair, para Joel Cavalo e especial para você que nos acompanhou. Abração. Quinta-feira a gente volta com mais Resenha FC. Uma ótima semana.